gargantas a expandir, cantando em voz entoada, que lindo é a gente ouvir o cantar da madrugada, quando a fé não está perdida, quando alguém canta para a gente, para quem tem amor à vida. É um cantar excelente. Quem canta dá alegria a quantos estão ouvindo. Desses sons a melodia acorda quem está dormindo. Quem canta abre sem chave o coração de quem sente. E essa ousadia suave melhora quem está doente. Cantar da madrugada é um cantar excelente. Acorda quem está dormindo, melhora quem está doente. O cantar da madrugada é um cantar excelente. Acorda quem está dormindo, melhora quem está doente. Thank you.